下面也来一个，录。下面也来什么歌名？来。干嘛呢？该拿的，下面也来呗。哦。来，再忙一录。Vem, vem, Lu. Você vai apanhar aí muito, viu? Chama ele aí, vamos. Eu tô... Olha lá, ó, ó, pega. Vai, Lu. Vem, Lu. Vem, Lu. Chama ele aí, Lu. Lu. Eu não quero, não. Não quero, não. Chama de novo. Pra lá, só, ela tá chamando, vá. Chama ele. Lupe. Ei. Dá a mão, ver se ele não vai subir. Ai, tem carinho aí, é? Vai, Lupe! Deixa ele brincar, mas quer brincar com a garrafa. Vai brincar com a garrafa. Vai, vai. Vai brincar com a garrafa. O cachorro tá doido. Vai brincar com a garrafa. Vai, Lu. Vai. Pera. Vai, Lu. Suba aí, Nazaré, suba. Você não brinca com cachorro, ele não brinca, não. Ele vai brincar com a garrafa, ele quer brincar com a garrafa. Cadê a garrafa? Vai jogar a garrafa. Ele quer brincar aí. Não, aqui em cima deu, não. Então grava aí, vai. Não, rapaz, você vai. Ah. Tu mordeu aqui, ó. Tu mordeu aqui. Lamba aí pra ficar bom, ó. Safadinho. Deixa eu ver aqui. Ele não deixa ele comer isso aí, não. Ele vai comer? Uhum. Tá. Tá. Eu sou besta. Tá. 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 Calma, rapaz, vai. Pega, vai, ele treinar aqui, vai. Você joga a bola, vai. Vai ser a tarde. Safadinho. Deu morrendo o cachorrinho. Mas Deus é maravilhoso, né, Lupim? Não é Lupim? Não é Lupim? O nome dele não é Lupim, não. É Lupe. Mas Lupinho, o nome dele ela bota Lupinho mesmo, que ela é miudinho, né, Lupinzinho? Isso é vergonha, né? Tá bom, tá, Lupe? Rapaz, tu vai gostar. De novo. Rapaz, homem, tu só que a perna, rapaz. Xuxuxuxuxu. Não vai dar, não, né? Opa, opa. Ô, Lupe! De jeito maneira. De jeito nenhum. Ô, Lupe! Vem, tu tá ficando esperto. Vem!